Bom dia, pessoal, graça e paz. Às vezes chega um carro na sua oficina com a batedeira na pinça, aí você aperta aqui tudo, não é? É isso aqui que perde, ó, esse reparozinho, vendo? Solução, a dica boa é a dica compartilhada. Você pega um cabo da linha GM, que ele tem esse bico aqui comprido, né, que encaixa lá na vela. Você corta ele ou você deixa do mesmo tamanho do outro também, se quiser. Como aqui o carro é meu, eu deixei só uma parte, porque o que interessa pra mim é essa parte aqui que fica dentro, aqui ó, né, desse pistão, ó. Então fica bem apertadinho e ele tem uma saliência aqui que não deixa a borrachinha voltar, ok? Igual esse tem uma saliênciazinha aqui, ó, não deixa a borracha voltar. E fica totalmente, ó, seguro e bem apertado. Então, uma solução aí para você, enquanto não compra o reparo, fica aqui, ó, filé de luz, tá? Cabo de vela da linha GM, você tira um pedaço ou deixa todo, querendo que tem toda a borda assim, ó, dá certinho. Tá ok? Se gostou, deixa a dica aí, ó, para vocês. Deixa um like, comenta e compartilha. Um grande abraço. A graça e a paz do Senhor Jesus. Todos um ótimo dia. Que Deus abençoe.